Olá, o Estação Cultura está no ar e no programa de hoje temos música ao vivo com a cantora Gecilena Etcheverry. Conversamos também com o Chico Liberato, diretor do filme Ritos de Passagem, que vai ser lançado hoje aqui na capital. Temos o comentário de Jaqueline Chala e começamos com mais um lançamento. Entra em cartaz hoje o longa-metragem Até que a Esbórnia nos Separe e nossa equipe conversou com os realizadores da animação baseada no espetáculo Tangos e Tragédias. Apresentada nos palcos por 3 décadas, as aventuras dos dois músicos mais conhecidos da fictícia Esbórnia agora chega às telas em versão digital e também 3D. Eles capturaram o espírito do nosso trabalho e estudaram muito, e a gente estava por perto também, dando subsídios para eles construírem esse filme incrível, que levou 8 anos para ser feito, com o desenvolvimento do roteiro, né? Uma equipe grande lá trabalhando com afinco todo dia, né? E a gente ficou muito feliz em ver o trabalho, né? Pena que o Nico não está aqui para ver. Ele viu o filme no ano passado, a gente esteve em Gramado, a gente fez até um show lá na entrega da premiação. O enredo da animação se desenrola a partir da queda do muro que separava o país do resto do mundo. Krauno Sang e Maestro Pletskaya se deparam com uma outra cultura, menos tradicional do que estavam acostumados. São duas linguagens bem diferentes, né? O que tem de parecido é são dois músicos, são eles mesmos, né? Tanto o Kraunos quanto o Pletskaya são interpretados pelos próprios criadores. O Levitan, que é o terceiro criador, faz um personagem também do filme, que é o professor Kahnflutz. Então, o fato de ter os próprios autores interpretando trouxe para o filme uma identidade muito parecida, né? Mesmo com a diferença de linguagem, né? Nascemos na Esbórnia! Não tem nada a ver assim, diretamente com o nosso show, né? O que tem é que o universo da Esbórnia que a gente sugere no show, que nunca ninguém viu, nunca ninguém tinha visto, né? As pessoas imaginam a Esbórnia. No filme aparece a Esbórnia e todo mundo concorda que aquela é a Esbórnia. Quer dizer, todo mundo tem uma Esbórnia esboçada dentro de si e ali quando aparece a Esbórnia ninguém questiona se há ou não é. Todo mundo acha que é a Esbórnia, né? Então é uma história bem fácil de entrar nela, sabe? E isso tem a ver com o nosso trabalho, né? Agora, o filme é outro estilo de contar uma história, porque o nosso show é um show de teatro, é outra plataforma, né? Ali a nossa interação com o público era uma coisa muito importante. A atmosfera que se cria num teatro é diferente da atmosfera que se cria no cinema. Entre as participações nacionais, a atriz Arlete Salles, que dubla a personagem Alba, veio a Porto Alegre especialmente para assistir à premiere. Hoje eu estou muito orgulhosa aqui de ver o filme tão premiado e ver que essa indústria brasileira, que é mais forte aqui em Porto Alegre, a indústria do cinema de animação, é tão conceituada, é tão respeitada e premiada fora do país. Eu estou feliz porque o resultado, o Otto Guerra me diz que o resultado é excelente, está fazendo uma brilhante carreira aí nos festivais. O músico paulista André Bujanra também empresta voz para a dublagem do personagem Gonçalo e assina junto a Nico e Ike a trilha sonora do filme. Eu estava num festival em Goiânia, 1615, mais ou menos, encontrei o Otto e o Otto falou: tô fazendo o filme do Tangos e Tragédias. Eu falei: deixa eu fazer a música. Eu falei: mas como você vai fazer a música se os caras já fazem as músicas? Eu falei: não sei, eu tô jogando verde pra colher maduro. Passou acho que uns 2, 3 anos, ele me ligou: Abu, vem fazer a trilha com os meninos, que a gente é muito amigo. E foi bonito. Tem essa tristeza da perda do Nico, mas o Nico tá imortalizado, né? Um grande amigo da gente. A maior dificuldade foi justamente conseguir tentar trazer para a tela a genialidade, o timing dos dois. Os dois são muito geniais, né? E, enfim, eles gostaram. O Nico viu, gostou bastante também, ficou bem feliz. O Wick também gostou muito, né? Mas eu acho que a peça dá derrelho, né? O filme.
E agora a gente segue falando de animação. Está aqui a jornalista Jaqueline Schala, da Rádio FM Cultura, e também o diretor e artista Chico Liberato e a atriz Ingra Liberato, do longa Ritos de Passagem. Tudo bem, Chico? Tudo bem, Ingra? Tudo ótimo. Bom, mas começamos fazendo um comentário, né? Um bate-papo sobre o filme Até que a Esbórnia nos Separe, Jaque. Eu assisti o Até que a Esbórnia nos Separe lá em Gramado, né? Que ele passou no festival de 2012. Inclusive, ele saiu de lá com o prêmio de direção de arte. E um prêmio merecido, de fato. É um trabalho de fôlego do Otto Guerra, do Ennio Torresan Jr. Eu acho que o fato dele ter conseguido aliar o traço do Otto Guerra, do estúdio do Otto Guerra, com a técnica do Ennio, já foi uma coisa assim, ímpar na nossa animação. Porque o Ennio vem de um cinema, ele é um carioca radicado nos Estados Unidos, que trabalhou nessas franquias de animação, ele trabalhou em Madagascar, ele trabalhou no Kung Fu Panda. Então, ele trouxe toda uma técnica para dentro do trabalho do estúdio do Otto, que já tinha um trabalho desenvolvido, mas era um trabalho assim, mais pelo lado artístico mesmo, pelo lado assim, do cara ter um traço específico, dele ser um autor, né, de quadrinhos. E a junção das duas coisas ficou muito legal. Eu me lembro que, na época, lá em Gramado, a gente se perguntava se essas coisas do Tangos e Tragédias, que era uma coisa tão regional, se aquelas piadas em torno da esbórnia, do linguajar específico, dos hábitos, das manias do pessoal que habitava a esbórnia, se isso seria compreendido fora daqui, né? Porque, claro, tudo isso tinha relação com o nosso jeito de ser. Essa mania de gaúcho de achar que não pertence ao país, de tentar se separar e tal. Mas, pelo que eu estou vendo, parece que sim. Parece que esse tipo de piada está sendo bem aceita e está sendo entendida também como parte do nosso jeito, sabe? Isso é muito bacana. E o filme está estreando justamente numa data importante, que agora, terça-feira, se comemorou o Dia Internacional da Animação, quer dizer... É uma prova de que se pode fazer animação bem feita com nossas características, quer dizer, falando do regional para o universal. Acho que veio a calhar assim, essa estreia. Já que outras estreias na semana? A gente tem também o Tim Maia, né, que é a cinebiografia desse músico, que era considerado, que se, aliás, a primeira coisa que se diz dele, Tim Maia é uma força da natureza. O filme é baseado no romance do Nelson Motta e... Ele tem um excelente ator à frente, que é o Babu Santana. Quanto à forma, ele não é muito inovador, né? Ele não consegue sair muito do padrão Rede Globo de fazer as coisas. Então, tem muito aquele ar de novela, ele tenta pensar muitas coisas ao mesmo tempo. Mas vale pelas histórias do Tim Maia, vale principalmente pelo Babu Santana interpretando Tim Maia e vale por conhecer um pouco dessa nossa história da música popular brasileira, que também está ali. E o bacana é que esse gênero musical contando biografias está fortíssimo, muito certo, né? Muito, muito certo. E no sábado tem o programa Na Trilha da Tela, às 7 horas da noite, Rádio FM Cultura 107,7, com a Jaqueline Schala. E agora vamos falar do longa-metragem Ritos de Passagem, que é uma produção baiana que estreia hoje nos Cine Bancários e explora dois personagens folclóricos do sertão nordestino, o Santo e o Justiceiro. Chico, esse é o teu segundo longa-metragem de animação. Qual é a história dessa produção? Tudo bem? Tudo bom. Olha, as pessoas chegam a dizer que é a história da humanidade, porque são dois personagens que fazem o percurso da vida dos personagens na Terra. Né? Começa eles mortos, né, em PB, né? Aí os dois levantam, passam por uma cidadezinha, também tudo em PB, depois chegam numa barca, que é a barca de Caronte, que todos têm que ir para o caminho do além, na barca de Caronte. E nessa trilha aí, na barca de Caronte, começa a surgir a vida de cada qual, que é o cangaceiro e o santo. Né? O santo é representado pelo anjo que acompanha a barca de Caronte. Então, um está sempre flutuando, dando os bons conselhos para as duas almas que estão no mar, um mar revolto, caracterizando bem aqueles personagens que estão passando pela vida, né? E chegando no caminho de para onde vai. Então, todos nós vamos para algum lugar depois que sai do corpo, né? E sempre considerando e se qualificando pelo que fez, né? E aí o Caronte começa a fazer perguntas e ele começa a contar suas vidas, né?
O Guerreiro eu me fundamento muito, porque o filme se fundamenta na cultura catingueira, cultura do Nordeste, a expressão do cordel e tal, se baseia no Lampião, né? Que é um personagem muito forte, muito justiceiro e que tinha um pensamento que deve ser passado para os outros, como ele agia com o grupo de trabalho na Caatinga, né? E o santo é um anjo, né? Que procura influenciar o julgamento para o bem, para que ele seja levado para os bons lugares. Lembra um pouco o Antônio Conselheiro, né? É. Lembra, o cangaceiro e o padre, né? No sertão nordestino, no sertão baiano, são figuras muito fortes, né? Figuras míticas. É. Assim como o filme do Otton também fala de uma cultura muito forte, né? Muito predominante, muito regional, mas que, se colocada com essa verdade, essa intensidade toda, se universaliza, né? Ingrid, você participa do filme com uma personagem, né? Você dá voz a uma personagem. É, meu pai faz muito essa questão de colocar a família toda trabalhando nos filmes. Então, minha irmã, Cândida, que está ali, a produtora, né, das coisas que ele faz, meu pai é artista plástico também. Aí tem uma trilha incrível do meu irmão João, uma trilha maravilhosa. Eu tenho uma irmã que é coreógrafa, que fez a coreografia de uma das personagens, né, porque é animação, mas está sempre, às vezes, precisa de movimentos e tal, então ela fez animação. E eu faço uma personagem que é inspirada na Maria Bonita, né? Na história da Maria Bonita, que é uma menina que é levada, menina ainda, por um cangaceiro, e aí amadurece na dureza da Caatinga e fugindo, e toda hora tem que dar o filho que ela acabou de ter para uma família criar, porque não pode levar um bebê para viajar no meio daquela dificuldade toda. É um filme bem bonito, bem emocionante, e que meu pai também conseguiu manter muito do desenho dele, do traço dele, apesar de trabalhar com ferramentas de computação, ele conseguiu manter o traço e a personalidade. Eu acho que, universalmente, a expressão estética do Nordeste tem muita contribuição a dar. O filme é uma expressão plástica assim, muito forte, uma das coisas que impressiona o filme. E a trilha sonora é uma sinfônica do Estado, que faz a trilha sonora. E meu filho, João Liberato, junto com João Omar, filho de Elomar, fazem toda a partitura, fazem o trabalho. Então, um audiovisual como a gente deve fazer com a nossa cara, com a nossa força, com as nossas passagens significativas. Né? Eu vi aqui também, Chico, que tu tem participação do cantor Xangai, do Jackson Costa, além da Ingra, tem também Arildo Deda, Caco Monteiro, Marcelo Prado. Em relação a essa tecnologia, né, que para ti devia ser uma coisa um pouco mais difícil de trabalhar, aqui no teu material diz que vocês trabalharam com uma tecnologia chamada Harmony Tone Boom. Que vem a ser isso? É o processo de gravação de tudo, tão bom, né? Uhum. É que programa que nós temos no computador, né? Agora, esses personagens, eu sempre fiz questão, porque na Bahia tem grandes atores. Tem. Grandes atores, na Ingra, um exemplo disso. E os personagens têm que ter vida. Tem que ter vida para mostrar a força, E a beleza também de certos discursos que é feito pelo conselheiro, que ele empolgava multidões pelo Nordeste afora e conseguia multidões assim acompanhando ele, todo mundo com uma fidelidade muito grande. A nossa história, a história catingueira, tem duas potências assim, de forças opostas, mas que se sintetizam no final de tudo, formando um grande momento para o nosso estado de coisas presente que vivemos hoje em dia na Bahia, né? Chico, Ingra, muito obrigado pela participação de vocês aqui. Hoje obrigada tem sessão comentada, né? A partir das 7 horas. Hoje tem. Né? Estaremos lá no Cine Bancários às 19 horas. Estão todos convidados. Já que okay, obrigado, obrigada. Até quinta-feira que vem. E o Estação Cultura faz um breve intervalo. Nós já voltamos com a cantora Gessilena Etcheverry. E um novo centro cultural inaugurado aqui em Porto Alegre. É um instante só.